E aí, pessoal, tudo bem com vocês? É um prazer estar mais uma vez aqui na nossa coluna Papotec na Rádio Cidade. Eu quero começar essa coluna perguntando pro pessoal aí do estúdio, Mário, Renata, se vocês se lembram ou foram usuários de algum celular da marca BlackBerry. Esses celulares ficaram bem famosos ali no final dos anos 90 até mais ou menos o início ali dos anos 2000, né, um pouco antes da chegada dos iPhones e dos smartphones como um todo. E eles ficaram famosos por ter tela, por ter teclado físico ali, né? Não foram poucos os modelos de BlackBerry que fizeram sucesso, no mercado. Porém, a notícia que a gente tem agora é de que uma empresa que faria, que tentaria trazer a marca novamente ao mercado com tela, com teclado físico, anunciou seu fechamento. Ou seja, a BlackBerry vai ficando cada vez mais longe de ver uma luz no fim do túnel para retorno no mercado. Como eu falei, essa marca ficou bem famosa ali no início dos anos 2000, quando os celulares com teclado físico eram bastante populares, né? A gente não utilizava, os smartphones como utiliza hoje. Mas já dava para trocar mensagens de texto, fazer publicações em algumas redes sociais utilizando o teclado físico, e isso determinou então o sucesso da marca, que liderou muitos anos ali as vendas do mercado de celulares até 2007, 2008 ali, quando os iPhones começaram a se tornar bem populares. E com a popularização dos iPhones e de outros smartphones da Samsung e de outras marcas que já traziam o teclado na tela e diversas outras funções muito mais avançadas do que a da própria BlackBerry, o telefone da marca foi ficando para trás. Sendo assim, ela tentou, ao longo dos anos, voltar ao mercado, trazendo aí esse design clássico do teclado físico, mas sem sucesso, né? Ela tinha uma parceria até então com a marca TSL, que também já tentou de outras formas e já anunciou, inclusive, que os smartphones, que os telefones BlackBerry voltariam ao mercado, porém sem sucesso. Então, uma empresa norte-americana, uma startup chamada Onward Mobility, afirmou que lançaria modelos de BlackBerry clássicos com suporte a 5G e outras novidades. Porém, como eu disse aqui no começo da coluna, essa empresa anunciou seu fechamento e então ficou cada vez mais difícil para a BlackBerry, né? Inclusive, a empresa anunciou recentemente que vai vender as patentes do seu teclado, da sua tela, dos apps de mensagem que fizeram parte da empresa. E também já havia anunciado há algum tempo o fim do suporte para os telefones clássicos, né? Inclusive, eu me pergunto quem ainda em 2022 utiliza um BlackBerry, porque esse telefone é muito antigo. A gente sabe que tiveram alguns telefones clássicos relançados aí, mais atualizados, porém, fica cada vez mais difícil no mundo onde a gente vive com smartphones cada vez mais tecnológicos, com diversas funções diferentes, utilizar um telefone que tenha como única e exclusiva inovação um teclado físico, né? E um teclado de difícil utilização, né? Já que o teclado virtual que já está presente aí nas telas dos smartphones são muito mais rápidos, muito mais fáceis, né? E é um número muito pequeno de pessoas que ainda se apegam a esse teclado físico, né? A gente utilizou ele por muito tempo. Porém, os smartphones, os iPhones e outros smartphones com Android vieram então para revolucionar esse mercado tecnológico de celulares. E aí fica o nosso sinto muito, né, para a empresa que infelizmente agora não vai poder retornar ao mercado. Pode ser que alguma empresa americana acabe comprando as patentes e aí tenha então esse propósito de relançar o BlackBerry no mercado. Mas é muito difícil, visto todas essas dificuldades que eu citei aqui na nossa coluna para o retorno dos BlackBerries. A
A gente fica por aqui, espero que vocês tenham gostado da nossa coluna e me contem aí, pessoal do estúdio, vocês que têm uma idade, eu não vou dizer mais avançada, mas eu vou dizer uma idade mais acima, se vocês chegaram a utilizar os telefones BlackBerry, com muito afinco. Um abraço e até a próxima semana.